Tem 30 segundos pra pedir a largada. Vai embora, Nilton Batista, pediu a porteira, já autorizou. Partiu pra cima, vai embora no fuzuê. Vai vir rodar, vem na sua mão, vem na sua mão. Vai vir na mão, vai segurando, segura, Niltinho. O tempo vencendo, vai dar. Palmas a ele, galera! Nilton Batista de Souza no fuzuê.